A final do futebol de salão feminino da etapa estadual dos Jogos Universitários Piauiense entre FACE e UFIP foi emocionante. Eu posso até dizer que foi a melhor partida de futsal entre o belo sexo já jogada em Teresina. Jogo para deixar qualquer marmanjo com inveja das meninas. Na quadra, dois times que fizeram jus à condição de finalistas. A briga, no bom sentido, era por uma vaga nos Jogos Universitários Brasileiros, de 14 a 22 de agosto em Fortaleza. A arquibancada foi tomada pelos torcedores dos dois lados. A agitação não faltou para as atletas. Foi nesse clima que elas deram um show. Do lado da FACE, as atenções estavam voltadas para a jogadora destaque da etapa estadual, a chamada craque da competição. Foi ela que escreveu a história do espetáculo. Natasha, de 21 anos, foi uma verdadeira Marta jogando futebol de salão. Como joga bola essa garota? Agilidade é a sua principal característica. Parece até que a bola cola no seu pé. Ela compensa a pouca estatura com muita rapidez. E acima de tudo, uma guerreira, não desiste fácil da bola. Ajuda a defesa e depois corre para o ataque. Haja fôlego. A disputa foi assim desde o começo. A pequena notável de corpo franzino consegue sair da marcação e marcar o primeiro gol do jogo. Natasha, da quadra para a arquibancada, onde estava seu pai. Não demorou muito o segundo gol da FACE. Até aí ninguém segurava essa brilhante atleta. De tanta butinada que pegou, Natasha não aguentou e caiu na quadra para ser atendida. Natasha continuou na quadra no seu limite máximo. Aliás, o time inteiro da FACE pregou. Aí foi a vez da UFIP aproveitar e dar o bote. Apertou a marcação sem abrir espaço e conseguiu diminuir a diferença no placar com Viviane, 2-1. Com o gol, as atletas da UFIP dão um ritmo à partida, através de Aline Maria, 2-2. O clima de rivalidade era intenso. Quem brilha agora é a goleira da FACE, Carlinha, com defesas espetaculares. A cada ataque, a torcida ia junto com o time. Mas lá estava Carlinha. E terminou assim, 2-2. A final foi para a loteria dos pênaltis. Se foi ou não justiça o resultado, o jeito foi esperar as cobranças. Na primeira série, empate de 3-3. Literalmente abatida pelo cansaço, Natasha desperdiçou uma das penalidades. Haja adrenalina, novas cobranças, até se conhecer o classificado para os Jogos Universitários Brasileiros. No final, deu UFIP, vencendo pelo placar de 6-5. E o passaporte carimbado para a etapa nacional dos Jogos em Fortaleza. A torcida, que até então só estava observando, chegou mais perto do time e comemorou o tricampeonato universitário da UFIP, pulando com os atletas. É assim o esporte, a tristeza de uns fazendo a alegria de outros.